Você acompanhou o vídeo que eu te ensinei a limpar os vidrinhos de esmalte? Então, hoje eu vou te ensinar a fazer um artesanato com eles. Olha só o que você pode fazer com esses vidrinhos que geralmente vai para o lixo. Um porta-retrato ou um porta-recado. Vem comigo! Já tem um vídeo aqui no canal ensinando vocês como esvaziar esse vidrinho aqui. Eu pego um vidrinho de esmalte já vencido e ele tem que ficar bem limpinho dessa maneira aqui. É só seguir o passo a passo no vídeo existente. Depois de bem limpinho e higienizado, nós vamos tirar a tampinha e vamos cortar essa parte aqui. Se você quiser deixar teu vidrinho lacrado, você não vai precisar cortar isso aqui. Então, essa parte aqui, esse pincelzinho não vai para o meio ambiente. Como eu não quero lacrar o meu vidrinho, eu quero poder usar o vidrinho por dentro. Então, eu tirei o pincelzinho e deixei ele assim, sem nada por dentro mesmo. Próximo passo é esquentar um ferro de solda ou a pontinha de um prego ou uma faquinha bem pontuda e fazer um buraquinho aqui na tampinha. Para pintar a tampinha, eu gosto de usar essa tinta para metal, ela serve para plástico, para vidro. É uma tinta muito boa mesmo e vai cobrir bem a nossa tampinha. Se sujar o vidrinho, não tem problema, porque nós vamos decorá-lo e vamos esperar secar. Essa já é a segunda demão. E a terceira e última demão. Agora é só esperar secar. Agora eu vou usar essas mantas espelhadas que eu comprei da loja da Renata Lima. Gente, a Renata tem um canal de YouTube aqui também, muito famoso. Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês. Isso aqui vai pro meu cabelito. O que nós vamos fazer agora é cortar a manta. Então, eu vou cortar em várias tirinhas assim. Nós vamos ter tirinhas assim de três fileiras, uma fileira, duas fileiras. E aí você vai distribuindo no seu vidrinho. Para este vidrinho aqui, eu escolhi essas três cores. Não vou usar tudo para esse vidrinho aqui, que ele é pequeno, mas é só para mostrar para vocês como fica cortadinho. Agora eu vou usar uma cola universal. Você também pode usar essa cola aqui, que é a Tec 6000. E tem outras colas também, mas eu gosto de usar essa aqui, que é a cola universal. Agora é top moleza, é só você ir passando a sua colinha. E depois vai colando o seu strass. A primeira opção é você simplesmente terminar a última fileira aqui sem bloquear a tampinha. Dessa maneira, você vai conseguir abrir o teu vidrinho e usar a parte de dentro para você colocar algum líquido, guardar alguma coisa. Vejam que eu colei de uma outra maneira e fica lindo dos dois jeitos. A outra opção é você fazer como eu fiz aqui. Eu não consigo tirar a tampinha porque eu fiz um acabamento até em cima que eu acho mais bonito e fica bem acabadinho, só que eu não utilizo a parte de dentro. Esse aqui, por exemplo, se eu quiser usar a parte de dentro, eu deixo assim. Se eu não quiser, eu coloco mais uma fileirinha aqui e eu dou um acabamento melhor. Este aqui também é um outro estilo de vidrinho. Eu não lacrei até em cima. Neste caso aqui, vocês podem ver que não tem como fazer o acabamento até em cima com o strass. O que nós vamos ter que fazer é pintar então essa parte aqui para ficar bonitinho e você poder usar a parte de dentro do vidrinho. Eu não pinto a parte de baixo para você poder visualizar o que tem dentro do frasco. Vejam que já dá para usar o vidrinho dessa maneira aqui, mas nós vamos prosseguir e vamos fazer algo mais útil ainda. Então eu vou usar este arame aqui e lembrem que a gente fez um buraquinho? Então, este arame vai ter que entrar aqui dentro. Primeiro nós vamos trabalhar o arame. Para trabalhar o arame, eu gosto de usar essas três ferramentinhas aqui que são muito fáceis de usar e muito fáceis de encontrar. Como o nosso vidrinho é pequeno, nós vamos cortar um arame de mais ou menos 30 centímetros, porque se o arame ficar muito comprido, o nosso vidrinho vai cair. Agora é hora de fazer nosso caracolzinho. Eu gosto de usar
essa ferramenta com a pontinha mais arredondada. Então, é só você pegar a pontinha do arame com a pontinha da ferramenta e fazer uma voltinha. Se você for colocar fotos pequenas, só uma enroladinha pequenininha assim já basta. Deixei enrolado mais ou menos assim. Podem ver que sobrou só um pouquinho. Agora eu vou pegar essa ferramenta mais achatada para achatar o nosso caracol. Pode ir amassando com a mão também e vai assentando com a ferramenta. Depois é só você ir dando uma ajeitada com a mão, fazendo as voltinhas que você quer. Pode deixar reto, tudo depende da tua criatividade agora. Agora é só pegar a tinta novamente e nós vamos pintar o nosso arame. Também você pode finalizar o teu vidrinho aqui para não ficar feio. Olhem tudo que dá para fazer. Não ficam todos iguais, é impossível. E você pode fazer mais curtinho, esse aqui, olha, bem mais curtinho. Mais compridinho. Eu prefiro essa cor natural do arame galvanizado, mas se você quiser pintar como nós pintamos, também vai ficar fofo. Então nós vamos colocar aqui dentro e para fixar, para não ficar bambo assim, nós vamos colocar uma colinha. Eu vou usar a Tec 6000 porque ela é mais fininha, mas qualquer cola universal pode usar a colinha que você tem mesmo. Deixa assim bem cheinho mesmo. Agora é só colocar. Mexe um pouquinho assim e deixa secar. Fica bem fixo mesmo. É só deixar secar e essa cola vai endurecer por dentro e o nosso arame não vai ficar movendo assim. Uma outra opção para bloquear o arame é você abrir e essa parte aqui de dentro do pincelzinho nós vamos tirar. Agora é só enfiar aqui e puxar o arame aqui pelo lado de dentro. Agora é só dar uma voltinha aqui, fazer uma bolinha e o teu arame não vai sair, vai ficar bloqueado aqui. Olha, ele não sai de jeito nenhum. As duas opções são boas. Aí o resultado, uma reciclagem fácil, rápida, mas uma coisinha que não vai fica perdida na natureza. Essa aqui é a minha filhinha quando era bebezinha, eu com ela. Hoje já tá uma moça. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima!